E aí, galera, tudo bem com vocês? Domingão, dia de dar aquele talento no carro. E eu estou aqui, firme, desde as 7 da manhã. Já fiz muita coisa nesse carro hoje, hein? Vou mostrar aqui. Acabando aqui, finalizando aqui a última etapa, limpando. Já troquei a água do radiador, ó. Já tá aí filezinho. Já tá na cor. Tá tudo pronto aqui no cofre do motor da beleza. Já fiz, acabei de lavar também. Aí, ó. Aí os produtos aí, ó. Não pode ficar, não. Aí, ó. Não pode faltar aquela cerveja gelada. Tá aí a bagaça aí. Isso aí é o material de higiene e limpeza. Todos conhecem a Fiorininha aí. Aí, 7 meses que eu peguei ela. Hoje eu fiz aí a pintura novamente das rodas, ó. Show de bola, ficou muito bom. Aproveitei também. Pintei aqui, né? Ó, pintei as quatro, pintei a do step. Dei um trato também nos para-choques. Pintei novamente. Pra dar aquela cor. Agora tô finalizando aqui dentro. Falta pouca coisa. Opa, sumiu minha imagem aqui. Aí eu coloquei um volantinho. Coloquei couro no revestimento de couro no volante. Olha que novidade bacana, ó. O pessoal falou, você não coloca aí um reloginho no painel? Beleza, eu coloquei. Aí eu funciona com um pós-chave. Vamos virar aqui. Opa, aí, ó. Que bacana. À noite fica show de bola. Marca a hora, data, ano, mês e a temperatura interna aqui do carro. Deixa eu fechar aqui. Pronto, eu vou terminando de passar aqui o revitalizador de painel. Vamos testar para ver se tá funcionando direito esse ar-condicionado. Aí, galera, rodei pouca coisa de lá para cá, né? Quando eu peguei, eu tava com 213 mil em 7 meses. Olha só, pouca coisa, né?
abastecimento. O ponteiro ainda tá lá embaixo, ó, que bacana. O carro tá ligado há 6 minutos. Tá super frio. Isso é bom. É isso aí, pessoal. Esse foi um vídeo aí, dando aquela geral no carro, aproveitando para mostrar o novo relógio, né? Queria muito colocar um console aqui, ó, mas para Fiorino não acho que não tem nada que fique bacana. Eu já vi da Palio e Candy, da Estrada, mas não vai ficar muito bom, não. O local muito apertado, tal. Acho que melhor deixar assim. Bom,
Ótimo domingo a todos aí. Espero que o vídeo tenha ficado longo. Dá aquela acelerada nele aí para não ficar chato, né? Mas obrigado por ter assistido. É isso aí, obrigado. Fica com Deus. Tchau, tchau.